Posso? Pode. Agora quero preparar coisas mais pesadas. O quê? Tipo bolas? Ping-pong? Aquela coisa metálica. O que é que a gente está a falar de coisa metálica? A gente está a falar destas coisas que ele cortou. E então a gente vai preparar. Dois. Três. Eu não sei onde é que está o metal. Está lá fundo. Mas eu estou bem. Mas a lata tem um furo do tamanho do mundo. Não, vocês não podem vir. Espera aí, deixa-me ter aqui a atenção. Não, furou das duas latas. Não, Leonardo. Ah, tá. Só não tenho muito mais do que a cena. Aqui foi só um corte. Eu também quero fazer. Posso fazer, pá? Meu, eu não sei como é que está, onde é que está o metal. Ele bateu aí? Como é que tu sabes? Porque eu vi, a terra saltava. Ai ai, olha aí o buraco que fez. Ele bateu aqui. Por isso ele não estará muito longe. Eu acredito que não esteja muito longe. Olha ali. Aqui. Não. Provavelmente está. Não está nada. Ah, não está. Mas provavelmente foi bem longe para mim. Foi bem longe. Agora eu quero você. Estou curioso para saber como é que é a arma. Esta aqui é uma arma que dá para levar para todos os lugares. Tipo, ela não pensa, quase pensa nenhum. Ela vai muito longe. Querem pensar? Minha arma favorita até agora, acho eu. Acho que também é a minha, porque... É outra portátil? Não é muito forte, mas dá para transportar para todos os lados. Desculpa, não é forte, é tão furo lata. Não, eu disse, não é tão forte. Então, comparado àquela, não é, desculpa lá. E agora é a minha vez, por isso deixa-me ir e chorar. Ai, ai. Mas essa arma, eu acho que... Olha, agarra lá na mão para termos assim uma forma de comparação. Não sabe aquele lado, não é? O que é tipo assim? Mostra lá. Minúsculo. Tipo, isto é do tamanho do meu braço. Só. É um bocadinho maior, pronto. Olha a diferença. É um bocadinho maior. O asterisco para o carro. Com medo. Com medo da arma. Mas é... Dá para levar para todos os lugares. E ó, não é tão potente como aquelas, mas só a gente... Para as armas pequenas que eu sabia, é uma das mais fortes. Assim que não matem ninguém. Vou tentar acertar ali na caçadeira. Assim que nunca disparou com este canhão. Também é uma surra, por isso. Porque é todo este canhão. Mas eu acho que é... Igual ou quase igual àquilo. Até que foi. Pronto, este não vai disparar. Porquê? Estragaste? Porque não tinha colado ainda bem, olha. Pronto, nem vamos disparar osso, porque isto resolveu-se por isso. Então eu sinto só. Que assim. Coisa, pá, mal. Pai, vamos ter de consertar isto, pai. Sabes que esta é mais do que a minha. Go!